A temperatura está cada vez mais alta aqui na região, por isso, quem tem ar-condicionado não abre mão de ligar o aparelho para escapar do calorão, né? Aqui no estúdio fica ligado o dia inteiro. Mas é preciso, gente, se atentar a um detalhe importante. Será que o seu aparelho está limpo? É, a falta de manutenção pode prejudicar e muito a sua saúde, principalmente de quem tem problemas respiratórios. Toda vez que os problemas respiratórios aparecem, Marina recorre logo ao aparelho de inalação para aliviar os sintomas. Eu tenho rinite, bronquite, sinusite, quando vem uma, vem todas. E aí eu preciso fazer inalação de vez em quando. Em momentos como este, ela sabe que é importante dar aquela conferida no ar-condicionado para verificar a necessidade de limpeza do equipamento. Cada 15 dias a gente tira o filtro do ar-condicionado e lava na água corrente, que é para ficar bem protegida. O problema é que nem todo mundo está de olho na manutenção do ar-condicionado, que pode aglomerar micro-organismos capazes de trazer diversas doenças. O aparelho do ar-condicionado ele é habitado por micro-organismos, principalmente fungos, ácaros e bactérias. Existe uma bactéria chamada Legionella, ela vive em meio úmido, e o ar-condicionado existe um acúmulo de água dentro dele. Essa bactéria prolifera lá, e quando ela é lançada no ar e a pessoa inala, ela causa uma pneumonia muito grave, leva muitas vezes ao óbito, por ser uma pneumonia muito grave, e quando a pessoa consegue sair dessa pneumonia, muitas vezes o pulmão fica com uma sequela grave, que é uma fibrose pulmonar na cicatrização dessa infecção. E por mais que o calor esteja forte, a orientação é não abusar das baixas temperaturas. O ideal é manter uma temperatura em torno de 22, 23 graus, no máximo até 24 graus. Tem pessoas que dormem, coloca 16 graus, 17 graus, quer dizer, o quarto fica muito frio, a pessoa dorme com coberta e fica com o nariz para fora, inalando esse ar muito gelado, e isso aumenta muito as infecções, principalmente sinusites. A quantidade de sujeira que fica acumulada no ar-condicionado só não impressiona quem já está acostumado em fazer a manutenção. Segundo este técnico, a limpeza deve ser feita pelo menos uma vez por ano. E no mínimo uma vez por mês, o filtro pode ser retirado para a higienização. Tem que limpar com água corrente. Se tiver um bactericida, pode também estar passando, no máximo uma vez por mês. Se usou 30 dias, limpou, está sujo, baixa para 20 dias. O ar-condicionado limpo, ele consome menos energia, não força o motor elétrico, né? O ar-condicionado sujo pode quebrar um compressor, que é o coração do ar-condicionado, que é uma peça cara, quase 50% do ar-condicionado. E a manutenção é importante também para o resultado. Você tem uma máquina que gela, que tenha rendimento, você ligou o ar, você quer que ele gela.